Para tentar diminuir a violência na área mais populosa da capital, o governo anunciou hoje que o 18º Distrito Integrado de Polícia vai funcionar como central de flagrantes 24 horas. Quando o assunto é segurança na Zona Norte... Rapaz, aqui tem que melhorar muito, mano. Olha, tá demais, o assalto tá demais. A gente não pode mais nem dormir direito em casa. A gente sai na rua igual um robô, todo embolhando. É, seu Bezaliel, é o reflexo da criminalidade. Mas, pelo menos no quesito atendimento, os moradores do Novo Israel e Santa Etelvina vão contar com uma delegacia 24 horas. É que agora o 18º Distrito Integrado de Polícia funciona em tempo integral. O crime não pede licença. Olha, eu posso praticar crime das 8 às 10 da noite. Não pede. Dia de domingo, ladrão não tira férias. Criminoso não tira férias. A delegacia uma delegacia tem que ser assim. Dos 30 distritos integrados de polícia, apenas 8 e mais 3 delegacias especializadas funcionavam 24 horas. Pintamos, demos um trato, consertamos, tiramos daqui as motocicletas velhas, tiramos os carros da frente, ajeitamos o conforto para os nossos profissionais e eles é que são as figuras mais importantes desse nosso trabalho. Outro problema é a falta de estrutura nas delegacias da capital. A meta, segundo a SSP, é recuperar todas as unidades de polícia do estado. E o prazo para atualização do cadastro saúde para os beneficiários do Bolsa Família termina dia 29 deste mês. Quem não renovar pode perder o benefício. Além de Manuele, Edivone tem mais 4 filhos e o benefício tem ajudado a família. Por isso, a dona de casa veio atualizar o cadastro. Porque eu tenho que acompanhar, né, o Bolsa Família, que é um programa social, já me ajudou muito, me ajuda sempre, né? Eu acompanho todos os anos. Dessa vez, a atualização é de saúde. Os beneficiários do Bolsa Família passam por uma consulta de rotina para verificar a pressão, peso, altura e a caderneta de vacinação. Mais de 101 mil famílias aqui na capital são cadastradas no programa. É uma condicionalidade, é um compromisso que cada família assume quando entra no programa Bolsa Família. Então, a periodicidade são 2 vezes por ano, 1 vez no primeiro semestre. 40% das famílias ainda não fizeram a atualização de saúde no cadastro do Bolsa Família. E isso é preocupante, porque quem deixar de fazer o acompanhamento pode até perder o benefício. Que elas ficam numa situação de descumprimento de uma condicionalidade, de um compromisso assumido com o programa. E o pior, as crianças não são acompanhadas, as famílias não passam por essas consultas que são importantes, né, na saúde. E a saúde, que é o principal objetivo, né, do programa, pode ficar comprometida. Para fazer a renovação do benefício, a pessoa pode ir em qualquer unidade básica de saúde até o dia 29 de dezembro. Lembrando que é preciso levar um documento oficial com foto, o cartão do Bolsa Família e a caderneta de vacinação. A Rádio Nativa FM do Grupo Raman Neves de Comunicação inaugurou no início da tarde desta terça-feira um estúdio novo em um shopping na Zona Leste da capital. O novo estúdio vai funcionar às terças e quintas a partir de 1 da tarde até às 7 da noite, sempre ao comando dos locutores Magali Fortes e Júlio Roberto. Você pode vir aqui no nosso estúdio todas as terças e quintas, a partir de 1 da tarde, vem pra cá que vai ter muita brincadeira. Os locutores vão estar aqui, você vai poder conversar com os locutores, conhecê-los, ter toda aquela distração, toda aquela proximidade da rádio com o ouvinte, que muita rádio não faz aqui em Manaus, e a Nativa faz isso para você. Aqui, os ouvintes vão participar das promoções da Nativa, mas de um jeito especial. O locutor vai estar aqui no estúdio, fazendo um programa diretamente daqui do estúdio, montado exclusivamente no Shopping São José. E aí as pessoas que vierem aqui na nossa loja, pode falar com os locutores, conversar com eles e já sair daqui com o seu prêmio na mão. Lembrando que a frequência da Rádio Nativa é a 95.1. E para quem ainda não conferiu, Júlio Roberto faz o convite. Com a gente, estamos aqui direto no Shopping São José, nos estúdios da Nativa, convidando você a passar agora aqui com a gente e, né, curtir esse clima todo de muita alegria da Nativa direto para você.
Olha, nem todo mundo conhece as frutas nativas da região amazônica. Pensando nisso, uma professora de uma escola municipal da Zona Oeste de Manaus criou um projeto que ensina as crianças a cuidar do meio ambiente e, principalmente, valorizar a fauna e a flora. Eduardo Barbosa tem 10 anos e está na quarta série. Desde 2016, ele cuida desse pé de coqueiro e já deu até um nome para ele, Zeno, um personagem do Dragon Ball Z. Ele cuida da planta como se fosse um grande amigo. Como se fosse um filho. O olho eu faço um monte de coisa para poder ficar doada, a gente doar, a professora doar. Mas e aí, vai sentir falta da planta? Vou, muito, muito mesmo. Toda essa criançada participa do projeto Árvores Frutíferas da Região Amazônica, que existe desde 2007, na Escola Municipal Pintor Leonardo da Vinci, no Nova Esperança. Aqui, eles aprendem a conhecer as frutas regionais, como açaí, cupuaçu, pupunha, a castanha e as que estão introduzidas, como acerola, banana e muitas outras. Eles adotam uma muda no início do ano e, além de cuidar, pesquisam sobre a espécie. E no fim do ano, eles doam. Que é o nosso canto, tá? É o nosso laboratório, a nossa sala de aula. Cada turma vem por 40 minutos comigo. Aqui eles adotam as mudas, que são doadas pelas SEMAS. Elas são doadas pelas SEMAS no início do ano. Nós fazemos todo um trabalho de pesquisa, para eles conhecerem cada espécie, principalmente as nativas da Amazônia e as que são introduzidas também. E o objetivo principal é o resgate cultural. A Vitória da Silva ama jenipapo e cuida desse pé da fruta há 2 anos. Para ela, o aprendizado é essencial. Para mim é muito importante porque, assim, a gente cuida e a gente já vai aprendendo desde pequeno a cuidar da floresta, do meio ambiente, né? Do ambiente escolar também. Tipo, o nosso projeto, ele não é só cuidar de plantas, mas sim de a gente trazer esse aprendizado para todos. Maria Eduarda, do 5º ano, cuida dessa pitangueira, fruta introduzida na Amazônia e original da Ásia. Para ela, o projeto ajuda no conhecimento. Muita coisa eu aprendi durante esse ano letivo. E eu espero que eu possa aprender no ano que vem mais ainda. Muito mais mesmo. E continuar com essa planta também. Mas aí vai ter que doar a pitanga, né? E aí, vai sentir falta? Vou muito, que demorou muito tempo para ela crescer. E também por causa que eu me acostumei com ela aqui no Afro, então vai ser difícil. Por aqui já passaram mais de 600 crianças, o projeto já foi premiado até nacionalmente. O que chama atenção aqui também é esta maquete produzida pelos próprios alunos, que representa um acidente de trânsito numa avenida arborizada, onde o ser humano esquece da natureza. Se a gente for parar para pensar, não só as pessoas se machucam no acidente, principalmente se for numa estrada arborizada, mas também se machucam as árvores. E a gente não liga para isso, a gente só se preocupa com as pessoas. Para quem quiser saber mais sobre o projeto ou até mesmo ajudar, é só entrar em contato com o número que aparece no seu vídeo. Legal, né? O Jornal em Tempo fica por aqui. A gente volta a se encontrar amanhã às 17h15. Espero.